שסולחים גם אנחנו לחוטאים לנו ואל תביאנו לידי ניסיון כי אם חלצנו מן הרע אמן אבינו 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 Escritos de São Francisco. Organização e tradução de Celso Márcio Teixeira. Coedição da Conferência da Família Franciscana do Brasil. E Editora Vozes. Canal Le Conde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, adquiram o livro. É uma excelente edição para tê-las em mãos. Assim como, caso gostem do meu trabalho, por favor, venham auxiliá-lo. Isso é possível via Pix, apoia-se, vaquinha, qualquer quantia é muito bem-vinda. Bem como, curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal, comentem, gerem engajamento. Isso também auxilia a ampliação e divulgação do canal para outras pessoas. Também é possível comprar livros que chegam até mim pela lista da Amazon. Como essa pessoa fez anonimamente, me enviou 5 livros, dentre eles, este de São Francisco. Muito obrigada. Obrigada pela presença de todos. A todos uma boa escuta. Exortação ao louvor de Deus. Temei ao Senhor e prestai-lhe honra. Digno é o Senhor de receber o louvor e a honra. Todos vós que temeis o Senhor, louvai-o. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é contigo. Céu e terra, louvai-o. Rios todos, louvai-o, Senhor. Filhos de Deus, bendizei o Senhor. Este é o dia que o Senhor fez. Exultemos e alegremo-nos nele. Aleluia, aleluia, aleluia. Rei de Israel, tudo que respira, louve ao Senhor. Louvai o Senhor, porque Ele é bom. Todos vós que ledes estas coisas,
Bendizei o Senhor. Criaturas todas, bendizei o Senhor. Pássaros todos do céu, louvai o Senhor. Crianças todas, louvai o Senhor. Moços e moças, louvai o Senhor. Digno é o Cordeiro que foi imolado de receber o louvor, a glória e a honra. Bendita seja a Santa Trindade e indivisa unidade. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Paráfrase ao Pai Nosso. Ó Santíssimo Pai Nosso, Criador, Redentor, Consolador e Salvador nosso, que estais nos céus, nos anjos e nos santos, iluminando-os para o conhecimento, porque vós, Senhor, sois luz, abrasando-os para o amor, porque vós, Senhor, sois amor, habitando-os e plenificando-os até a beatitude, porque vós, Senhor, sois o sumo e eterno bem, do qual procede todo bem, sem o qual não há nenhum bem. Santificado seja o vosso nome, brilhe em nós o conhecimento de vós, para que conheçamos qual seja a largura dos vossos benefícios, o comprimento das vossas promessas, a sublimidade da vossa majestade e a profundidade dos vossos juízos. Venha o vosso reino, para que reineis em nós pela graça e nos façais chegar ao vosso reino, onde a visão de vós é manifesta, a direção a vós é perfeita, a comunhão convosco é bem-aventurada e a fruição de vós é eterna. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, a fim de que vos amemos de todo o coração, pensando sempre em vós, desejando-vos sempre com toda a alma, dirigindo para vós todas as nossas intenções com todo o pensamento, buscando em tudo a vossa honra e, com todas as nossas forças, gastando todas as nossas energias e sentidos da alma e do corpo em submissão ao vosso amor. E para que amemos os nossos próximos como a nós mesmos, trazendo todos, segundo nossas forças, ao vosso amor, alegrando-nos pelos bens dos outros como pelos nossos, compadecendo-nos de seus males, e não causando a ninguém qualquer mal. O pão nosso de cada dia, vosso dileto Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, dai-nos hoje, em memória, inteligência e reverência do amor que Ele teve para conosco, e das coisas que nos disse, fez e sofreu. E perdoai as nossas dívidas, pela vossa inefável misericórdia, pela virtude da paixão de vosso dileto Filho e pelos méritos e intercessão da Beatíssima Virgem e de todos os vossos eleitos. Assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e o que não perdoamos plenamente, Senhor, fazei-nos perdoar plenamente, para que, por amor a vós, amemos verdadeiramente os inimigos e intercedamos devotamente por eles junto a vós, a ninguém retribuindo mal com mal, e que nos esforcemos para em vós sermos úteis em tudo.
E não nos deixeis cair em tentação. Oculta ou manifesta, repentina ou persistente. Mas livrai-nos do mal, passado, presente e futuro. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Forma de vida para Santa Clara. Visto que por divina inspiração vos fizestes filhas e servas do Altíssimo e Sumo Rei, o Pai Celeste, e desposastes o Espírito Santo, escolhendo viver segundo a perfeição do Santo Evangelho, quero e prometo por mim e por meus irmãos, ter sempre por vós diligente cuidado e especial solicitude, assim como tenho por eles. Fragmentos da regra não bulada. 1. Fragmentos do Códice de Worcester. Atendamos, irmãos todos, ao que diz ao Senhor. Amai vossos inimigos e fazei o bem àqueles que vos odeiam. Porque nosso Senhor Jesus Cristo, cujas pegadas devemos seguir, chamou de amigo a seu traidor e ofereceu-se espontaneamente aos que o crucificavam. Amigos nossos, portanto, são todos aqueles que injustamente nos causam tribulações e angústias, vergonha e injúrias, dores e tormentos, martírio e morte. A estes devemos amar muito, porque por causa disto que nos causam, temos a vida eterna. E castiguemos o nosso corpo, crucificando-o com seus vícios, concupiscências e pecados. Porque, vivendo carnalmente, ele quer tirar de nós o amor de Jesus Cristo e a vida eterna, e perder a si mesmo com a alma no inferno. Porque nós, por nossa culpa, fomos fétidos e contrários ao bem, prontos e com vontade inclinada ao mal, como diz o Senhor. Do coração procedem e saem os maus pensamentos, etc. Mas, depois que abandonamos o mundo, nada mais devemos fazer senão que sejamos solícitos em seguir a vontade do Senhor e agradar-lhe. Cuidemos muito para não sermos terra à beira do caminho, ou pedregosa ou espinhosa. Segundo o que diz o Senhor no Evangelho, a semente é a palavra de Deus. A que caiu à beira do caminho foi pisada, etc. Até produzem fruto na paciência. E por isso, irmãos todos, como diz o Senhor, deixemos os mortos, os seus mortos, e acautelemo-nos muito da malícia e da esperteza de Satanás, que quer que o homem não tenha a sua mente e o coração voltados para o Senhor Deus. Ele, rodeando, sob aparência de alguma recompensa ou de ajuda, desejaria arrebatar o coração do homem e sufocar-lhe na memória a palavra e os preceitos do Senhor, querendo também, através dos negócios e dos cuidados mundanos, obcecar o coração do homem e aí habitar. Como diz o Senhor, quando o espírito imundo, etc., até a nova situação deste homem torna-se pior do que a anterior. Portanto, irmãos todos, guardemo-nos muito para que, sob a aparência de alguma recompensa ou de obra ou de ajuda, não percamos ou afastemos do Senhor a nossa mente e o nosso coração,
mas na santa caridade que é Deus, rogo a todos os irmãos, tanto aos ministros como aos outros, que, removido todo impedimento e todo cuidado, e postergada toda preocupação, onde puderem, esforcem-se por amar, servir e adorar o Senhor Deus com o coração limpo e a mente pura, pois é isto que Ele deseja acima de tudo. E façamos sempre uma habitação e um lugar de repouso para Ele, que é o Senhor Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, que disse: vigiai, pois, orando em todo o tempo, para serdes julgados dignos de escapar dos males que hão de vir, e de vos manter de pé diante do Filho do Homem. E quando estiverdes de pé para orar, dizei: Pai nosso que estais nos céus, e adoremo-lo com o coração puro, porque convém rezar sempre e não desanimar. Pois o Pai procura tais adoradores. Deus é Espírito, e aqueles que o adoram devem adorá-lo em espírito e em verdade. E recorramos a Ele como ao pastor e guarda das nossas almas, pois Ele diz: eu sou o bom pastor, etc. Até pelas minhas ovelhas exponho minha vida. Vós sois todos irmãos, e a ninguém chameis de Pai para vós sobre a terra, etc. Não vos chameis de mestres, etc. Se permanecerdes em mim, e se minhas palavras permanecerem em vós, pedireis o que quiserdes, e vos será concedido. Onde estão dois ou três reunidos em meu nome, etc. Eis que eu estou convosco todos os dias, etc. As palavras que vos disse são espírito e vida. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Guardemos, portanto, as palavras, a doutrina, a vida e o Santo Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, que se dignou rogar por nós ao Pai e manifestar-nos o seu nome, dizendo: Pai, manifestei teu nome aos homens. Até, Pai, quero que onde eu estou estejam comigo também aqueles que me deste, para que vejam a minha glória em teu reino. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, e pelos séculos dos séculos. Amém. E os irmãos mostrem aos pobres o prazer que têm entre si, como diz o apóstolo: não amemos por palavras nem com a língua. Todos os irmãos, onde quer que estejam, cuidem-se do mau olhar e da frequentação de mulheres, e nenhum se reúna em conselho sozinho com elas. Mais abaixo, e mantenhamo-nos muito puros, e a todos os nossos membros, porque diz o Senhor: aquele que olha uma mulher para cobiçá-la, etc. Mais abaixo, quando os irmãos vão pelo mundo, nada levem pelo caminho, nem bolsa, nem sacola, nem pão, nem dinheiro, nem bastão, nem calçados. Mais abaixo, não resistam ao mal, mas àquele que lhes bater numa face, ofereçam-lhe a outra. E a quem lhes tira a veste, não lhe proíbam de tirar também a túnica.
e a quem lhes tira as coisas que são suas, não as peçam de volta. Os irmãos que, com a licença de seu ministro, vão para o meio dos fiéis, podem de dois modos conviver espiritualmente. Um modo é que não litiguem nem porfiem, mas sejam submissos a toda criatura humana por causa de Deus e confessem que são cristãos. Outro modo é que, quando virem que agrada a Deus, anunciem a palavra de Deus, para que creiam em Deus Pai Onipotente, no Filho e Espírito Santo. Mais abaixo. E todos os irmãos, onde quer que estejam, se recordem que se adoram e entregaram seus corpos ao Senhor Jesus Cristo. E por amor dele devem suportar perseguição e morte, tanto dos inimigos visíveis quanto dos invisíveis, etc. Mais abaixo, todos os irmãos preguem pelos costumes. Nenhum ministro ou pregador se aproprie do ministério ou do ofício da pregação, mas em qualquer hora em que lhe for ordenado, deixe seu ofício. Por isso, na caridade que é Deus, suplico a todos os meus irmãos que pregam, que rezam e que trabalham, tanto os clérigos quanto os leigos, que se esforcem por humilhar-se em tudo. E por não se gloriar, nem se regozijar consigo mesmos, nem se exaltar interiormente das boas palavras e obras, e menos ainda por nenhum bem que Deus muitas vezes faz ou diz ou opera neles e por eles, segundo o que diz o Senhor. Não vos alegreis, no entanto, porque os espíritos se vos submetem, etc. E saibamos firmemente que nada nos pertence, a não ser os vícios e pecados. Mas antes devemos alegrar-nos quando formos submetidos a diversas provações e quando suportarmos quaisquer angústias da alma e do corpo e tribulações neste mundo por causa da vida eterna. Portanto, acautelemo-nos, irmãos todos, da soberba e vanglória. Guardemo-nos muito da sabedoria deste mundo e da prudência da carne. O espírito da carne quer e se esforça muito para ter as palavras, mas pouco para fazer as obras. E procura não a religião e a santidade do espírito, mas quer e deseja a religião e santidade que aparecem exteriormente aos homens. E estes são aqueles de quem diz o Senhor: em verdade eu vos digo, já receberam sua recompensa. O Espírito do Senhor, porém, quer que a carne seja mortificada e desprezada, vil e abjeta, e procura a humildade, a paciência e a pura simplicidade e a verdadeira paz do Espírito. E deseja, acima de tudo, o divino temor, a divina sabedoria e o divino amor do Pai e do Filho e do Espírito Santo. E atribuamos todos os bens ao Senhor Deus Altíssimo e Sumo, e reconheçamos que todos os bens são dele. E ele receba todas as honras e reverências, todos os louvores e bênçãos, todas as graças e glórias, ele, de quem é todo bem, o único que é bom. E quando nós ouvirmos os homens falarem mal ou blasfemarem contra o Senhor, nós façamos o bem. Bendigamos e louvemos o Senhor, que é bendito pelos séculos. Consideremos todos os clérigos e religiosos como senhores naquelas coisas que dizem respeito à salvação da alma, e não se desviarem da minha religião. E veneremos no Senhor a ordem, o ministério e o ofício deles.
Mais abaixo, todos os meus irmãos podem anunciar com a bênção de Deus e com a licença de seu ministro, à medida que Deus lhe inspirar, e entre quaisquer homens, esta exortação ou lauda. Temei e honrai, louvai e bendizei. Rendei graças e adorai o Senhor nosso Deus, onipotente na Trindade e na unidade. Pai, Filho e Espírito Santo, Criador de todas as coisas, fazei penitência e produzi dignos frutos de penitência, pois sabei que em breve morreremos. Dai e vos será dado. Perdoai e vos será perdoado. E se não perdoardes, o Senhor não vos perdoará vossos pecados. Confessai todos os vossos pecados. Confessai todos os vossos pecados. Bem-aventurados os que morrerem na penitência, porque estarão no reino dos céus. Ai daqueles que não morrem na penitência, porque serão filhos do demônio, cujas obras fazem, e irão para o fogo eterno. Precavei-vos e abstende-vos de todo mal e perseverai no bem até ao fim. Cuidem os irmãos todos, onde quer que estiverem, nos eremitérios e em outros lugares, para não se apropriarem de nenhum lugar e de nenhuma outra coisa, e para não os reivindicarem de ninguém. E quem vier procurá-los, amigo ou adversário, de nenhum modo porfiem com eles. E onde quer que estejam e em qualquer lugar em que se encontrarem, devem os irmãos reverenciar-se espiritual e diligentemente e honrar uns aos outros sem murmuração. E cuidem para não se mostrar exteriormente tristes e só sombriamente hipócritas. E cuidem para não se mostrar exteriormente tristes e sombriamente hipócritas. Mas mostrem-se alegres no Senhor, sorridentes, agradáveis e convenientemente simpáticos. Rogo ao irmão que estiver doente que, rendendo por tudo graças ao Criador, da maneira como o Senhor o quer, assim deseje estar, são ou enfermo. Porque todos aqueles que Deus predestinou para a vida eterna, ensina-os por estímulos de flagelos e de enfermidades e pelo espírito de compunção. Como diz o Senhor, eu corrijo os que amo. Portanto, rogo a todos os meus irmãos doentes que, em suas enfermidades, não se irem nem se perturbem contra Deus ou contra os irmãos, nem exijam remédios muito insistentemente, nem desejem muito libertar a carne, que depressa morrerá e que é inimiga da alma. Todos os irmãos esforcem-se por seguir a humildade e a pobreza de nosso Senhor Jesus Cristo e recordem-se de que nada nos convém ter de todo o mundo a não ser, como diz o apóstolo, tendo os alimentos e as vestes com que nos cobrirmos, com estas coisas estejamos contentes. E devem alegrar-se quando conviverem entre pessoas insignificantes e desprezadas, entre os pobres, fracos, enfermos, leprosos e os que mendigam pela rua. E quando for necessário, vão pedir esmolas. E não se envergonhem, porque nosso Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo e onipotente, expôs sua face como pedra duríssima e não se envergonhou.
E ele foi pobre e hóspede e viveu de esmolas. Ele e sua mãe, a bem-aventurada Virgem Santa Maria e seus discípulos. E quando os homens lhe causarem vergonha e não lhes quiserem dar, deem por isso graças a Deus, porque pela vergonha receberão grande honra diante do tribunal de Nosso Senhor Jesus Cristo. E saibam que a vergonha será imputada não aos que a sofrem, mas aos que a causam, e que a esmola é a herança e direito que se deve aos pobres, a qual Nosso Senhor Jesus Cristo conquistou para nós. E os irmãos que trabalham para adquiri-la terão grande recompensa, e farão lucrá-la, e adquiri-la os que dão esmolas. Porque tudo que os homens deixarem no mundo perecerá, mas a partir da caridade e das esmolas que tiverem feito, terão a vida eterna. Segundo, fragmentos de Hugo de Digne. Por isso, dizia o santo desta maneira na regra ainda não bulada, cuidem os irmãos e os ministros dos irmãos para não se intrometerem de maneira alguma nos negócios dele, a saber, do candidato. Antes que a regra fosse bulada, o santo acrescentava: e embora sejam chamados de hipócritas, não cessem de fazer o bem. Antes da bula, a regra continha algo assim: em outros tempos, no entanto, de acordo com este modo de vida, não sejam obrigados a jejuar, a não ser na sexta-feira. Como o santo disse na regra anterior, recordem-se, disse, os ministros, de que lhes foi confiado o cuidado das almas dos irmãos, das quais terão que prestar contas no dia do juízo, diante do Senhor Jesus Cristo, se algum se tiver perdido por sua culpa e mau exemplo. Assim dizia o santo na regra original. Cuidem todos os irmãos, tanto os ministros como os demais, para não se perturbarem ou se irarem por causa do pecado ou do mau exemplo do outro. Porque o demônio quer corromper a muitos por causa do pecado de um só. Mas ajudem espiritualmente, como melhor puderem, aquele que pecou, porque não são os sãos que precisam de médico, mas os enfermos. Segundo aquela palavra do Senhor, que também São Francisco dizia aos irmãos, os príncipes das nações as dominam, e os que são os maiores exercem poder sobre elas. Não será assim entre vós. Assim os santos exortava na regra antes da bula, através da caridade de espírito. Sirvam e obedeçam uns aos outros, de boa vontade. Esta é, diz, a verdadeira e segura obediência de Nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, assim se dizia na regra anterior, os irmãos, em qualquer lugar em que estiverem, se não puderem observar espiritualmente a nossa vida, exponham-no ao seu ministro. O ministro, no entanto, procure de tal modo atendê-los como ele próprio gostaria que lhe fosse feito em caso semelhante. Ou, segundo a primeira regra, como foi dito, em qualquer lugar em que estiverem os irmãos. Por isso, a regra anterior tinha: todos os irmãos, em quaisquer lugares em que estiverem em casa dos outros, não sejam nem tesoureiros, nem despenseiros, nem tenham cargo de direção na casa daqueles a quem servem, nem aceitem algum ofício que provoque escândalo ou que cause dano à sua alma, mas sejam os menores e submissos a todos que estão nas mesmas casas.
Na regra anterior se dizia: os irmãos que sabem trabalhar, trabalhem e exerçam a arte que conhecem, se não for contra a salvação da alma. E pouco depois, cada um permaneça naquela arte e ofício em que estava quando foi chamado, segundo a disposição do ministro. Por isso, na regra antes da bula, assim ele colocava: os servos de Deus devem sempre persistir na oração ou em alguma boa obra. E estas palavras estavam na regra antes da bula: cuidem os irmãos para não se apropriar de qualquer lugar ou coisa, nem os reivindicar de ninguém. E novamente, onde quer que estejam, e em qualquer lugar em que se encontrem, devem os irmãos cuidar uns dos outros espiritual e diligentemente, e honrar uns aos outros sem murmuração. E cuidem para não se mostrar exteriormente tristes e sombriamente hipócritas, mas mostrem-se alegres no Senhor, sorridentes, agradáveis e convenientemente simpáticos. A respeito de dinheiro achado, assim o santo dizia: se acharmos dinheiro, não nos preocupemos com ele mais do que com o pó que calcamos com os pés. Se acharmos dinheiro, não nos preocupemos com ele mais do que com o pó que calcamos com os pés. Francisco permitia que os irmãos pedissem esmola para os leprosos em grande necessidade, mas de tal modo que se precavessem muito contra o dinheiro. E, conquanto amasse os piedosos lugares em que os irmãos moravam ou se hospedavam, no entanto, não permitia que pedissem ou que mandassem pedir dinheiro para qualquer lugar ou que andassem com os que o pediam. O texto da primeira regra assim continha: quando for necessário, vão os irmãos pedir esmolas. Esta mesma coisa assim ele colocava de modo mais extenso na primeira regra: quando for necessário, vão os irmãos pedir esmolas. E não se envergonhem e se recordem que nosso Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo e onipotente, expôs sua face como pedra duríssima e não se envergonhou. E ele foi pobre e hóspede e viveu de esmolas. Ele e seus discípulos. E quando os homens lhe causarem vergonha e não lhes quiserem dar esmolas, rendam por isso graças a Deus, porque pela vergonha receberam grande honra diante do tribunal de nosso Senhor Jesus Cristo. E saibam que a vergonha é imputada não aos que a sofrem, mas aos que a causam. E que a esmola é a herança e direito que se deve aos pobres, a qual o nosso Senhor Jesus Cristo conquistou para nós. E os irmãos que trabalham para adquiri-la terão grande recompensa, e fazem lucrá-la e adquiri-la os que dão esmolas. Porque tudo que os homens deixam no mundo perecerá, mas a partir da caridade e das esmolas que fizerem, terão o prêmio da parte do Senhor. E assim dizia o santo na regra anterior: com confiança, um manifeste ao outro a sua necessidade, para que lhe encontre e sirva as coisas necessárias. Na regra antes da bula, o santo assim admoestava: peço ao irmão enfermo que, rendendo por tudo graças ao Criador,
Da maneira como o Senhor o quer, assim deseje estar, são ou enfermo. E pouco depois, rogo a todos os meus irmãos que, nas enfermidades, não se irem nem se perturbem contra Deus ou contra os irmãos, nem exijam remédios muito insistentemente, nem desejem muito libertar a carne, que depressa morrerá e que é inimiga da alma. Consideravam uma violação chamar o irmão de imbecil ou de louco, a maneira de insulto, visto que a regra anterior utilizava estas palavras do Evangelho. Em seguida, o Evangelho ensina a não porfiar, a não pedir de volta, a não resistir ao mal. A regra antes da bula exprimia todas estas coisas especificamente, mas agora compreende tudo em termos concisos e gerais. O santo dizia na primeira regra, apresentando o duplo modo de conviver entre os que não creem: os irmãos podem de dois modos conviver espiritualmente entre eles. Um modo é que não litiguem nem porfiem, mas sejam submissos a toda criatura humana por amor de Deus e confessem que são cristãos. Outro modo é que, quando virem que agrada a Deus, anunciem a palavra de Deus para que creiam em Deus Pai onipotente e em seu Filho e no Espírito Santo, Criador de todas as coisas, Redentor e Salvador de todos os fiéis, e para que sejam batizados e se tornem cristãos. Pois só podem salvar-se os que forem batizados e são cristãos verdadeiros e espirituais, porque não pode entrar no reino de Deus a não ser quem renasce da água e do Espírito Santo. E tendo intercalado certas coisas, acrescentava: e recordem-se os irmãos que, por amor de Deus, se adoram e entregaram seus corpos ao Senhor Jesus Cristo, e por amor dele, devem suportar tribulação, perseguição e morte. Pois diz o Senhor: quem perder a sua vida por causa de mim, salva-la. Eu, porém, vos digo: meus amigos, não temais aqueles que matam o corpo. Se vos perseguirem em uma cidade, fugi para outra. Conforme o santo exortava na regra anterior, dizendo: todos os irmãos preguem com as obras, o santo queria que, de modo excepcional, fosse prestada deferência às pessoas eclesiásticas. Por isso se dizia na regra anterior: consideremos todos os clérigos e todos os religiosos como senhores naquelas coisas que não se desviam da nossa religião, e veneremos no Senhor a ordem e o ministério e o ofício deles. Para edificação e para elucidar o contexto maior da regra na sua origem, recordo que ele, São Francisco, rezava para que fossem abençoados pelo Senhor todos os irmãos que ensinavam, aprendiam, perscrutavam e conservavam o teor e o espírito das coisas que foram escritas na mesma regra. Terceiro, fragmentos em dois céus. Os ministros sejam obrigados a prestar contas no dia do juízo diante de ti, Senhor, se algum irmão se perder, ou por negligência, ou pelo mau exemplo, ou por correção áspera deles. Por ocasião de um capítulo geral, mandou escrever estas palavras: cuidem os irmãos para não se mostrar exteriormente sombrios e tristes hipócritas, mas mostrem-se alegres no Senhor, sorridentes, agradáveis e convenientemente simpáticos.
inculcando com ousadia a palavra da regra, pela qual deixa bastante claro que o dinheiro achado deve ser pisado como o pó. Numa certa regra, mandou escrever estas palavras: Peço a todos os meus irmãos enfermos que, em suas enfermidades, não se irem nem se perturbem contra Deus ou contra os irmãos. Não exijam remédios muito insistentemente, nem desejem muito libertar a carne, que depressa morrerá e que é inimiga da alma. Por tudo, rendam graças ao Senhor, ao Criador, de modo que, como Deus os quer, assim desejem estar. Porque todos aqueles que Deus predestinou para a vida eterna, ensina-os por estímulos dos flagelos, como ele próprio disse: Eu corrijo e castigo aqueles que amo.